preciso abrir espaço para que nos visite e seja acolhido, tomando parte da nossa caminhada e nos trazendo libertação. Em procissão, cantamos o canto de número 182. Quem poderá definir o
nos auxilia em todos os momentos, nos socorre no momento da alegria e nos abraça, aplaude quando nós acertamos o caminho. Cantemos o Glória a Deus nas alturas. É número 332. Glória. Leitura do livro do Gênesis. Naqueles dias, o Senhor apareceu a Abraão junto ao carvalho de Mamré, quando ele estava sentado à entrada da sua tenda no maior calor do dia. Levantando os olhos, Abraão viu três homens de pé perto dele. Assim que os viu, correu ao seu encontro e prostrou-se por terra e disse: Meu Senhor, se ganhei tua amizade, peço-te que não prossigas viagem sem parar junto a mim, teu servo. Mandarei trazer um pouco de água para vos lavar os pés e descansareis debaixo da água. Farei servir um pouco de pão para refazer-lhes vossas forças antes de continuar a viagem. Pois foi para isso mesmo que vos aproximastes do vosso servo. Eles responderam: Faze como disseste. Abraão entrou logo na tenda onde estava Sara e lhe disse: Toma depressa três medidas das mais fina farinha, amassa alguns pães e assa-os. Depois, Abraão correu até o rebanho, pegou um bezerro dos mais tenros e melhores e deu-o a um criado para que o preparasse sem demora. A seguir, foi buscar toalhada, leite e o bezerro assado, e pôs tudo diante deles. Abraão, porém, permaneceu de pé, junto deles, debaixo da árvore, enquanto comia. E eles lhe perguntaram: Onde está Sara, tua mulher?
Está na tenda, respondeu ele. E um deles disse: voltarei sem falta no ano que vem, por este tempo, e Sara, tua mulher, dará, já terá um filho. Ouvindo isso, Sara pôs-se a rir da entrada da tenda que estava atrás dele. Abraão e Sara já eram velhos, muito avançados em idade, e para ela já havia cessado o período regular das mulheres. Por isso, Sara se pôs a rir em seu íntimo, dizendo: Acabada como estou, terei ainda tal prazer, sendo meu marido já velho? E o Senhor disse a Abraão: por que riu Sara, dizendo consigo mesma: acaso ainda terei um filho, sendo tão velho? Existe alguma coisa impossível para o Senhor? No ano que vem, voltarei por este tempo, e Sara já terá um filho. Sara protestou, dizendo: eu não ri, pois estava com medo. Mas ele insistiu: sim, tu riste. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor se lembrou de mostrar sua bondade. O Senhor se lembrou de mostrar sua bondade. A minha alma engrandece ao Senhor e se alegrou o meu espírito em Deus, meu Salvador. O Senhor se lembrou de mostrar sua bondade, pois ele viu a pequenez de sua serva, eis que agora as gerações hão de chamar-me de bendita. O Poderoso fez por mim maravilhas, e santo é o seu nome. O Senhor se lembrou de mostrar sua bondade. Seu amor de geração em geração chega a todos os que os respeitam. De bens saciou os famintos e despediu sem nada os ricos. O Senhor se lembrou de mostrar sua bondade. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor, como havia prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. O Senhor se lembrou de mostrar sua bondade. Palavra santa do Senhor, eu gravarei no coração. Palavra santa do Senhor, eu gravarei no romano aproximou-se dele, suplicando: se
Senhor, meu empregado está de cama lá em casa, sofrendo terrivelmente com uma paralisia. Jesus respondeu: vou curar. O oficial disse: Senhor, eu não sou digno de que entres em minha casa. Dize uma só palavra e meu empregado ficará curado. Pois eu também sou subalterno e tenho soldado debaixo das minhas ordens. Digo a um: vai, e ele vai, e a outro: vem, e ele vem. E digo ao meu servo: o meu escravo faz isso, e ele faz. Quando ouviu isso, Jesus ficou admirado e disse aos que o seguiam: em verdade vos digo, nunca encontrei em Israel alguém que tivesse tanta fé. Eu vos digo: muitos virão do Oriente e do Ocidente e se sentarão à mesa do Reino dos Céus, junto com Abraão, Isaac e Jacó, enquanto os eleitos do reino serão jogados para fora, nas trevas, onde haverá choro e ranger de dentes. Então Jesus disse ao oficial: vai e seja feito como tu crês. E naquela mesma hora, o empregado ficou curado. Entrando Jesus na casa de Pedro, viu a sogra dele deitada e com febre. Tocou-lhe a mão e a febre a deixou. Ela se levantou e pôs-se a servi-lo. Quando caiu a tarde, levaram a Jesus, muitas pessoas possuídas pelo demônio. Ele expulsou os espíritos com sua palavra e curou todos os doentes, para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta Isaías: ele tomou as nossas dores e carregou as nossas enfermidades. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Vamos sentar. Acabada como estou, diz aquela mulher que se chama Sara, na primeira leitura: como é que será possível ainda eu conceber dar-lhes um filho? O meu marido já está de idade avançada. Como Deus, olhando para ele, lhe concederá a graça de ter um filho nos seus braços? E diria no Novo Testamento: como será isso se eu não conheço o homem? Portanto, os dois extremos: a impossibilidade de uma resposta de uma senhora já de idade avançada, e ela própria diz: como já estou acabada? Como é que é possível ainda ter um filho nos braços? Não é assim, dona Teresinha? Teresinha. A Teresinha das Teresinhas. A mais velha de todas as Teresas. Como ela própria se chama: eu sou a mais velha de todas as Teresas. Como é possível a dona Teresa conceber? É um milagre. É só um milagre. Só por Deus. E do outro lado, como é que é possível uma criança, uma adolescente, sem ter conhecido um homem, vai dar à luz um filho? Também é um milagre. E na verdade, este milagre nos faz presentes hoje. Estamos a celebrar a missa da nossa padroeira, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, aquela que, abrindo os seus braços, vai ao encontro de todas as mamães, de todos os jovens, de todas as jovens, vai ao encontro de todas as famílias que estão sofrendo, que choram amargamente por terem perdido uma pessoa querida, um parente, por passar por diversas situações, por turbulências, por catástrofes, por passar por um crime que se calhar não cometeram, mas estão pagando as consequências. Nossa Senhora está sempre de braços abertos para nos cobrir. Ela é aquela virgem que jamais nos abandona, porque ela acreditou que nada é impossível para aqueles que acreditam em Deus. E pelo seu sim, veio morar entre nós o Verbo Divino. Porque pelo seu sim, Abraão acolheu aquelas pessoas, aqueles três homens, que estavam ali, debaixo daquela árvore, abrigando-se da sombra, mas que foram enviados por Deus para tornarem o impossível na vida de Abraão possível. Aquilo que humanamente falando, Abraão estava à espera de um filho, da esposa predileta, da esposa querida e amada, mas a esposa não lhe podia dar o filho porque ela era estéril. Passaram uns bons anos juntos,
90 anos juntos. Abraão tinha 100 anos nessa altura, quando aqueles homens apareceram. São três homens. Esses três homens, nós podemos entrever neles os três arcanjos: medicina divina, que é Rafael, que vai curar a esterilidade daquela mulher; a medicina divina, que vai tornar possível a fecundação do seio da Virgem Maria; um verbo, sem ter conhecido o homem, Maria concebe. Portanto, todas as doenças, todas as enfermidades, todas as situações para as quais nós passamos, se nós tivermos fé, olhemos na primeira leitura, na segunda leitura do Evangelho, aquele homem vai atrás de Jesus para incomodá-lo, vem depressa, e quando Jesus se decide ir à casa dele, o oficial diz, e o oficial estava pedindo pelo empregado: o meu empregado está doente, vem curá-lo. E Jesus diz: eu vou. Mas enquanto ele se decide a ir, o oficial romano diz: Senhor, eu não mereço que entre debaixo do meu teto, pois tenho soldados à minha ordem. Digo a um: vai, ele vai; a outro: vem, ele vem. Se eu, que não passo de um subalterno, tenho pessoas à minha ordem, ao meu mando, eles me obedecem, quanto mais você, que é o Senhor dos senhores, você, que é o Deus dos deuses, dizei somente uma palavra e o meu empregado ficará curado. E a partir dali, nós todos os dias que nos aproximamos do sacramento da comunhão, da Eucaristia, nós dizemos: Senhor, dizei uma só palavra e o vosso servo ficará curado. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. E nós respondemos assim, não é verdade? E a partir dali nós vemos no centurião a certeza de que, com fé, tudo é possível. Para Deus, nada é impossível, porque a medicina dele está ali, no arcanjo Rafael. E depois, com as nossas próprias forças, nós não conseguimos. Nós precisamos da ajuda do alto. E quem nos inspira, quem nos capacita, quem nos dá forças, quem ilumina a nossa mente, quem rebobina as nossas energias, faz com que nós consigamos enxergar, quem ilumina os nossos olhos, quem ilumina a nossa mente e o nosso coração, não é a força que nos vem daqui de baixo, nos vem lá do alto. Pois todos nós dissemos: o nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu. E isso nós conseguimos graças à intervenção da própria força divina. Que Miguel, aquele que combateu, lutou contra Satanás e o expulsou, Lúcifer, foi jogado para o fogo do inferno e jamais servirá para nos atormentar, porque Deus é a nossa força, Deus é a nossa proteção, Deus é o nosso auxílio. Então, naquele segundo homem, nós estamos vendo a própria força de Deus, o poder de Deus, a glória de Deus, a omnipotência de Deus. E no terceiro homem, nós vemos aquele que anuncia a boa nova, aquele que diz: paz a Israel, tranquilidade, serenidade. Você que está machado, você que está machucado, você que está triste, você que sofre perseguição, tenha esperança, coragem, alegra-te, ó filha de Sião, alegra-te, ó filha do Ribeirão pequeno, do Ribeirão grande, alegra-te, ó mulher, tu que não geraste, Isabel, Sara, Sara, alegra-te, ó Maria, porque achaste graça diante de Deus, concederás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Emmanuel, a quem porás o nome de Isaac. Alegra-te, achaste graça, tu conceberás, ó Isabel, porque darás à luz um filho, a quem darás o nome de João Batista. Essa terceira pessoa não é outra, senão o anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu. Quem anjo é este? É o anjo Gabriel. Essas três pessoas, portanto, meus irmãos e minhas irmãs, são os arcanjos a quem nós devemos recorrer, cujo auxílio nós devemos invocar, para que no momento mais difícil, no momento mais desértico da nossa vida, nós clamemos pela força divina. Quando estivermos a fazer um combate terrível, estivermos enfrentando uma situação difícil de resolver,
clamemos pelo poder e a força do alto. Quando estivermos doentes, não conseguimos, não tivemos mais forças para avançar, ergamos os nossos olhos ao céu e digamos: São Miguel, defendei-nos o combate. Sede o nosso auxílio, o nosso protetor, sede o nosso escudo. Derrotai todos os inimigos, os invasores. Eliminai essas dificuldades. E então, medicina divina, o meu coração está chagado. A minha mente está chagada. Eu estou magoada. Vinde com o vosso poder, curai. Passai como o quê? Um fisioterapeuta fazendo massagens na minha mente, nos meus olhos, para que eu possa enxergar por detrás do erro do outro, para que eu consiga passar por cima, dar a volta por cima, que essas mágoas sejam eliminadas do meu coração, da minha mente, para que esses conflitos que fazem adoecer a minha casa, a minha família, a minha comunidade, o meu lar, sejam eliminados com a vossa medicina, ó Senhor, curai. E depois, então, Maria nos ensina a melhor forma de acolher o anjo. Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, na primeira leitura, o milagre da concepção de Sara só foi possível porque Abraão abriu as suas portas. Abraão e Sara abriram a porta do seu coração e deixaram que os três homens entrassem, a força divina entrasse. Nós cantamos: podes entrar, divino hóspede, podes entrar em meu coração, encher a casa e preparei para te acolher. E assim como Abraão fez, acolheu aqueles homens. E o milagre aconteceu, abrindo o seu coração as portas para que Nossa Senhora do Perpétuo Socorro entre na sua casa, entre na sua vida, entre no seu lar, entre no seu relacionamento, entre na sua comunidade. Eu tenho certeza absoluta de que se Abraão conseguiu, por que você não haveria de conseguir? Se o oficial na primeira leitura, na segunda leitura, conseguiu a cura do seu empregado, por que você não haveria de conseguir? Tudo é preciso, só uma coisa, a fé, o toque de fé. A gente vai, às vezes, encontra aquelas coisas que é o toque de Pelé no futebol, não é? Não é assim? O toque de Pelé. Para nós, você e eu, cristãos, queremos falar o toque de Jesus pela nossa fé. Porque com Jesus e pela força da oração, tudo pode ser mudado. Acredite, tenha fé, peça e glória. Abra as portas do seu coração para que milagre aconteça. Mesmo que você seja acabada com aquela mulher, mesmo que você esteja acabado com aquele Abraão com 100 anos, para Deus nada é impossível. Vamos nos colocar de pé com Maria, professemos a nossa fé, renovando assim o nosso compromisso. Creio em Deus, amém. Acolhida, rezemos. Senhor, dai a nossa fé.
esteja sempre aberta a acolher aqueles que a procuram rezando. Senhor, escuta as nossas preces. Atendei o Pai nas nossas preces, feitas com muita fé e com muita esperança em vós. Por Cristo nosso Senhor. Eis o mistério da fé. Assim eu acredito,
vos agradecemos por termos formado digno de estar aqui na vossa presença e de servir. E nós nos implicamos que participar do corpo de Santo Cristo sejam bem-vindos pelo Espírito Santo e do seu corpo. Lembrai-vos ao Pai e a vossa igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela pense em verdade com o Papa Francisco, com o nosso filho João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas, porque celebramos esta Eucaristia, em nome da Silva, João da Silva também, João Josué também, a quem estamos e todos os fundadores da nossa comunidade são agradecidos. A quem chamastes para nós, comemorados com Cristo na morte e com Cristo no trabalho, com a vida da sua ressurreição. Lembramos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhe junto a vós, com a luz da nossa face. Enfim, nós pedimos ter piedade de todos nós, pela saúde de Teresinha Bonifácio, Cardoso, João e Joaquim, e também pelos nossos aniversariantes, Ronaldo, Flor Cardoso e Augusto Otávio. E dá-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seus bolos, com os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo, e todos que neste mundo nos serviram a fim de louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a voz de Deus Pai, que nos e do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Para Deus nada é impossível. Clamemos por isso, para que o possível e impossível para nós seja possível hoje. Pai nosso. Thank you.
Oremos. Recebemos, ó Deus, o sacramento celeste, alegrando-nos na festa da Virgem Maria. Concedemos a graça de imitá-la, servindo ao mistério da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Para Deus, não tem vocês. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe.